Boa tarde, Francisca. Boa tarde, Paulinha. Boa tarde, Sil. Gente, chegando, deixando aquele joinha para mim, por favor. Hoje tem, vai ter sorteio. Se tiver 10 superchats, sorteio da borra de café, tá? Da caneca da borra de café. O valor é R$ 10, tá? Perguntas a R$ 10. Faça sua pergunta. Gente, quem aí tá nos grupos de oração, entra no grupo São Gabriel Arcanjo. Serão 2 meses de oração nesse, tá? E esse tem, vai ter entrega. A gente vai fazer entrega. Eu vou fazer uma entrega, né, para a divindade, para abertura de caminhos, para se a vida está fechada, está trancada. Então, faça superchat aí de R$ 10 só, tá? Um grupo muito sério de oração, tá? Os outros vão acabar e ele vai continuar. A gente vai ficar 2 meses fazendo oração. Nesse, só eu que vou fazer a oração e vocês vão orar comigo na casa de vocês, tá? Então, não vai ter aquela escalinha de cada um, cada dia uma pessoa ora, não. Eu vou fazer a oração. Aí no dia do anjo, é o dia ele tem um dia da semana, ó, certo? Toda semana vai ter a entrega para ele e a gente vai pedir abertura de caminho, né? A gente vai pedir boas novas, principalmente você que quer notícias boas, né? Boas notícias. Na verdade, a gente vai orar também pelo planeta, para ter boas notícias pro planeta. Então é muito poderoso aí essa energia de São Gabriel. Então, bora fazer seu superchat de R$ 10 para estar entrando aí no grupo de São Gabriel. Hoje eu vou estar fazendo as previsões com, né, o tarô dos deuses hindus, esse tarô maravilhoso, olha que coisa mais linda. As previsões serão feitas com ele, tá? E perguntas a R$ 10, é um valor simbólico, lembrando que é um valor simbólico, tá? Minha pergunta ela custa R$ 40 lá no WhatsApp. Então, né, aproveita aí, eu vou estar respondendo com Bruma Kali ou com Utsara de Andara, tá? Então, mandem suas perguntas. Para poder estar aí, se tiver 10 perguntas, 10 superchats, eu estarei sorteando o ritual da borra de café, né? Uma consulta, na verdade. Ritual não, uma consulta da borra de café poderosíssimo. Então, bora aproveitar. Leandro! Boa tarde, Leandro! Então, chegou, deixa o joinha. Chegou, vem fazer, dar seu boa tarde. Chegou, faça sua pergunta, né? Imagina, gente, ganhar uma consulta aí com a leitura da borra de café. Quem assiste, quem vê, sabe o tanto que é lindo, que é importante, né? Essa leitura é uma leitura muito poderosa, né? Fala muita coisa. A xícara, ela fala muita coisa para você. Então, bora aproveitar aí para poder fazer o seu superchat. Tatiana Pinto, boa tarde. Eliane, boa tarde. Boa tarde, meninas. Posso, Paulinha? Claro. Leandro, ótimo, Leandro. Isso aí, entrar no grupo de oração. Anotando aqui, Leandro, assim que eu fizer o grupo, eu te coloco, tá? Leia Silva, boa tarde. Gente, bora fazer superchat. A R$ 10 para entrar no grupo de oração. Aí serão 2 meses de oração para desentrave da vida, tá? Para boas notícias, se você quer boas notícias de uma pessoa, se você quer reconciliação, né? Se você quer uma boa notícia em relação ao trabalho. A saúde, tudo aquilo que está travando a sua vida é esse grupo. Então aproveitem aí, faça seu superchat. É só R$ 10. Perguntas também, tá? Bora fazer pergunta, R$ 10. A pergunta, né? Eu vou colocar aqui. Se tiver 10 superchats, eu vou sortear ainda a consulta com a borra de café, tá? Ok, vamos ver se a pressão da Paulinha vai ficar normal. Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa. Deixa eu tirar com esse. Ele pediu para tirar com esse. Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa, da minha vida. Peço a minha cigana do baralho, que abre o baralho para Paulinha. Ela quer saber como que vai ficar a pressão dela, né? A pressão estava um pouco alta. Como que vai ficar a pressão? Capricha, cigana. Capricha, minha cigana. Vem caprichar. Capricha para Paulinha. Capricha. Vem caprichar. Capricha para Paulinha. Como que fica a pressão dela? Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão. Gratidão. Gratidão, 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 gratidão sempre. Vamos lá, Paulinha. Carta da criança, eita. Carta de Tuareg. Carta da garça. Ó, se cuida aí, Paulinha. Se cuida, tá? Eu vejo aqui que a pressão vai estar delicada. Medicação, tá? Medicação certinha, corretinha aí. Porque eu vejo aqui, ó, se não cuidar, pode ter o nascimento do bebê aí antes da hora, tá? Aqui, ó, tá falando. Olha aqui a tristeza. Né? Porque vai ter problema aí nessa questão da pressão. Não vou fazer esforço, tá? Ó, se possível, Paulinha, essa semana na cama o tempo inteiro.
Ah, mas parte tem obrigações. Mas tem que cuidar, tem que se cuidar. Ah, tem que fazer comida, isso. Não faz, não é para fazer nada, viu, Paulinha? Vai deitar na cama e ó, vai deixar as coisas para fazer depois. Sua saúde em primeiro lugar. Tá mostrando claramente aqui, tá? Se não se cuidar, pode o bebê nascer antes da hora e com complicação, tá? Então se cuida, já conversa aí com o marido, fala, ó, marido, ó, você vai se virar aí com comida, né? Não vou fazer nem, não varre casa, nada, não faça nada, nada. É repouso total, tá? Tá falando aqui, porque senão pode nascer, o bebê pode nascer antes da hora, viu? Deixa eu ver aqui. Isso aí, Paulinho, por nada, Paulinho, ó. Se cuida o máximo, tá? Leandro, deixa eu anotar aqui, Leandro. Aí, gente, faça pergunta. Quem quer? Tô vendo tanto de gente aí querendo fazer pergunta. É superchat, tá, gente? Manda superchat aí, que eu estarei respondendo a sua pergunta. E você, né, se tiver 10 superchat, vai ganhar um número para ter um sorteio com uma consulta particular comigo, ok? Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho. E abre o baralho para o Leandro Miranda. Gostaria de saber se é verdade que Angelina Lopes Carvalho torce e está fazendo de tudo para a reconciliação do Leandro com a Dara. A Angelina está ajudando, né, na reconciliação? Está fazendo de tudo para poder reconciliar? Capricha, minha cigana, para o Leandro reconciliar com a Dara. Vem caprichar, minha cigana. Capricha para o Leandro. Vem caprichar. Capricha, capricha. Vem caprichar. Vem caprichar, capricha, capricha. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão. Vamos ver se é verdade, se ela tá aí vibrando. Opa, já saiu aqui, tem uma virada aqui. Cadê ela? Sumiu. Então não era. Ah, não, tá aqui, ó. Tá virada. Então vamos lá, já saiu uma. Carta da raposa. Carta. Mentira, tá? Mentira. Tá falando com você? Mentira, o contrário, tá? Tá querendo que você se reconcilie em nada. Usou de mentira com você, viu, Leandro? Ó, tá duas caras, uma pessoa falsa. Não tá querendo ajudar nada, viu? Nada, nada, nada. Tá, ó, te puxando o tapete. Tá fazendo a cabeça, querendo fazer a cabeça da Dara pra não ficar com você. Mentira dessa pessoa. Laia Silva, bem-vinda. É a sua primeira vez, então, aqui é Superchat. Se você é membro do canal como a Paulinha, tá vendo? Todo mundo que tem esse bonequinho, tá vendo um magozinho na frente? São membros do canal, né? Então, quem é membro do canal tem pergunta grátis. Por isso que eu respondi a pergunta da Paulinha grátis, porque ela é membro do canal. Aí ela pergunta, passo, Paty, posso perguntar uma pergunta de saúde grátis? Respondo, porque ela é membro do canal. Se você quer ser membro do canal, é muito simples. É só clicar nesse cifrãozinho aí, se você tiver cartão de crédito, escolha ser membro do canal, escolha Mago do Bem, você vai ter benefícios. E se você quiser fazer pergunta, você clica no cifrãozinho, escolha a opção Superchat, preenche o que tem que preencher, escreve a sua pergunta no balãozinho, tá? Pois é, Leandro, mentira, viu? Tá querendo te enganar. Alice! Vamos ver. Opa! Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, peço a minha cigana do baralho que abra o baralho para Alice, né? Ela quer saber, mesmo se a ex do José Fernando, se ela fizer alguma magia, se ele vai pedir a Alice em namoro. Capricha, minha cigana. Capricha, tô arrepiada, ô, Alice. Capricha, minha cigana, capricha, capricha. Vem caprichar. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, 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 gratidão sempre. Carta da pimenteira, né? Arrepiei. Carta da roda do destino. Não. Viu? Não. Se ela tá fazendo, você tem que perguntar agora se ela fez. Se ela fez alguma magia para separar vocês dois ou para não deixar vocês ficarem juntos. Se fez, tem que desfazer, tá? Aí, ah, mas eu fiz o banimento. Banimento, dá uma limpada. Tem que desfazer magia. Se tiver certeza que tem magia, tem que fazer quebra de demanda, quebra de magia. Não, ele não vai te pedir em casamento, em namoro. Se tiver magia, se ela tiver feito uma magia para poder separar vocês dois, tá? Tem que quebrar magia, tá bom? Ritual de banimento é bom, a gente limpa energias negativas, mas quando tem magia negra, tem que fazer quebra de demanda, certo?
ver. Isso aí, gente. Bora ser membro do canal. Ser membro do canal tem, ó. A gente tem ritual exclusivo, tá? Uma vez no mês. É, tô devendo pra vocês, né? Na próxima semana, tá? Essa semana eu tenho, live. Então, ó. Live das previsões. Ritual exclusivo, perguntas exclusivas e lives exclusivas. As lives, gente, dos membros do canal é fechada, tá? A gente faz aqui no YouTube, mas quem não é membro não assiste, tá? E as lives são maravilhosas, maravilhosas. Pode perguntar para as meninas aí que participam, maravilhosas, lindas. A energia, não, uma energia muito boa. A gente conversa, a gente bate papo, a gente faz magia, a gente fala da espiritualidade. São lives maravilhosas. Então, se você quiser participar, clica aí, vem ser membro Mago do Bem, tá? Os outros não, tem que ser Mago do Bem. Ok? Pois é, Leandro, não tá não, viu? É isso, já tá dando certo, né? E essa pessoa, não adianta querer fazer maldade, não, que o que tinha que a gente fazer, a gente já fez. Então, bora, gente, bora ser membro. Aí, ó, a Paulinha te convidando, Leandro, pra ser membro do canal. É muito, muito bom, gente. E bora fazer perguntas, perguntas só R$ 10, tá? Temos duas perguntas. Se tiver 10 perguntas, gente. Porque você não é mago do bem, você é o quê, ô, Tatiana? Você fez. Não é mago do bem, não. Você é aprendiz, não é? Você falou, eu ainda não participei dessa live. Por quê? Você é o quê? Aprendiz. Se você quiser participar, tem que ser mago do bem. Aí você tem que clicar aí de novo e turbinar o seu plano. Você fez um plano de R$ 2,99. É do plano de R$ 14,99, gente, R$ 14,99 por mês, por um ritual, para pergunta grátis. Por isso, Tatiane. Depois você dá uma olhada nos benefícios do seu plano. São três planos, tá? É aprendiz, o segundo eu esqueci, e o terceiro é o Mago do Bem, que é tudo. É por isso. É, por isso. Depois turbina o seu. Você vai ver que vai valer muito mais a pena do que você pagar só R$ 2,99 e não ter quase benefício nenhum. E vai participar das nossas lives. No dia que você participar de uma live nossa, você ficar apaixonada. Vamos lá, Alice. Três, gente. Bora fazer mais. Vamos lá, Alice. Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho, que abre o baralho para Alice. Ela quer saber se o José Fernando vai propor namoro, né? Um relacionamento no próximo encontro. É, os dois vão se encontrar, ela quer saber se vai propor para ela aí, né, namoro. Capricha, cigana, vamos ver. Capricha, minha cigana, capricha, capricha, vem caprichar, cigana. Capricha, minha cigana, capricha, capricha, vem caprichar. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, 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 sempre. Carta do envelope. Carta da foice. Carta do cavaleiro. Tira mais uma. Carta das flores. Olha, vocês vão passar momentos bons, tá? A dois. Vai ser momentos bons, vão conversar, mas eu não vejo não, tá vendo? Tinha a possibilidade de te pedir em namoro, não tem? Agora não. A carta da foice tá ceifando essa possibilidade. Então tem magia aí. Pergunta pro baralho se tem magia feita, magia negra. Pergunta pra gente, pra ter certeza. Porque eu vejo aqui, ó. Ceifando, não tem, né? Aquela oportunidade foi ceifada. Vocês vão passar momentos bons? A dois? Vai, mas não, a possibilidade de estar te pedindo namoro já não tem mais. E isso por quê? Porque tem influência. Então, para você ter certeza, pergunta pro baralho se tem magia negra, tá? Bora, povo, bora fazer superchat, porque, ó, vai ter sorteio da borra de café se tiver. 10 superchats, já tem 3, hein? Mais 7, e tem sorteio. E, gente, bora entrar no grupo de oração São Gabriel. 2 meses de oração, ainda com entregas no dia do anjo, que é um dia da semana do anjo, tá? Só R$ 10. O Leandro acabou de entrar. Não perca essa oportunidade, bora entrar, tá? Pois é, o povo gosta, né? Pessoa já separou, a pessoa nem tá lembrando mais o outro, mas quer lá atazanar, não quer deixar a pessoa viver o amor, não quer deixar a pessoa ter nada financeiro. O ser humano é difícil, né, gente?
Então, vamos lá para o céu astral do dia, dessa terça-feira, no dia 21/7/2020. A Lua vai ter intenção aí com Urano, que pode nos deixar agitados. Podem ocorrer mudanças de plano. Será necessário evitar teimosia. Cuidado aí com brigas e teimosia, viu? A Lua vai estar em harmonia com Marte, porque vai trazer para a gente iniciativa, energia e coragem, né? De repente, tomar decisões que a gente não tomaria se a gente não tivesse sob a influência de Marte. A Lua faz um aspecto positivo com Vênus à noite, que favorece o quê? Os relacionamentos, as conversas, as trocas e muita paixão. Amanhã vai ser dia de paixão. A Lua vai ficar fora de curso aí a partir das 21h38. Gente, aproveita então amanhã à noite, ó, para pegar o seu parceiro, beijar muito na boca, né? Se você tá aí namorando o virtual, né? Manda muita mensagem, muita foto, né? Liga a cam. Aproveita aí o momento de paixão, tá? E amanhã vai estar muito, muito propício. Só toma cuidado aí de manhã, né? Com teimosia e briga e discussão, tá? Hoje eu vou estar fazendo as previsões com o tarô dos deuses hindus. E bora, gente, bora mandar mais superchat, bora fazer perguntas. Bora! Tem três superchats. Eu quero sortear essa leitura da bomba de café. Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, peço a minha cigana do baralho que abra o baralho para todos os signos. 21/7/2020. Terça-feira. Capricha, cigana. Capricha, vem caprichar, cigana. Capricha, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, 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 gratidão. Sempre. Então, vamos lá começar com Áries. Carta de Durga. Ajuda e auxílio divino. Então, amanhã vai ser um dia aí que você vai estar contando com a espiritualidade, né? Te auxiliando aí em questões, difíceis, em questões delicadas, tá? Então, se for aí assinar algum documento, se você tiver em busca de um emprego, tudo, se reporte aí à espiritualidade, se conecte à espiritualidade, tá? Porque amanhã realmente o auxílio divino vai estar aí sobre a sua vida, tá? Energia da família tá excelente, tá muito boa, tá? Saúde boa também e bênçãos espirituais de todos os sentidos. Bom para reconciliação, bom para um novo emprego. Tem que agradecer, né, Ariano? Porque, né, Durga trazendo aí esse auxílio divino, essa bênção espiritual para sua vida em todos os setores. Ah, seu ascendente, Paulinha? Eita, que bom. Então vamos lá aqui agora para o signo de Touro. Taurino, carta de Hanuman. Vem trazer poder, né? A coragem, aproveitando também a energia, né, da Lua em harmonia com Marte, trazer coragem, poder de resolver questões, né? De repente tem algum problema no trabalho, vai surgir um problema no trabalho, tá na hora de ir lá e resolver. Muito bom também para fazer se conciliar, reconciliações, conciliar brigas e discussões de família, reconciliação amorosa, tá? Você vai estar se sentindo mais revigorado. A energia vai estar fluindo mais, então a saúde vai estar boa, a energia da família vai estar boa, né? Não vejo novo amor, mas os relacionamentos que existem estarão mais consolidados e, né, pode ter uma reconciliação. No trabalho, você vai se sentir poderoso, você vai conseguir resolver questões, você vai fazer novos projetos, então está muito propício. Bom também para quem está em busca do emprego. Porque você vai estar com essa carga de poder, com essa carga de energia positiva. E isso atrai o quê? Coisas boas. Então, muito bom aí, momento para você, Taurino. Vamos lá agora para Gêmeos. Vamos lá, Geminianos. Carta de Kartikeya. Força divina também. Olha que maravilha, essa carta é muito linda. Isso aqui realmente é Deus, independente de qual religião. É Deus agindo na nossa vida, na vida dos geminianos. Então, amanhã é um dia da gente fazer o quê? Meditar, orar, agradecer, principalmente, né? Estamos passando por momentos complicados, momentos difíceis a nível mundial, né? Mas a gente tem que agradecer. Agradecer pelo sopro da vida, agradecer pela saúde, agradecer pelas pessoas que nos amam, que a gente ama, né? Agradecer por você conseguir deitar e dormir tranquilamente. Agradecer por tudo aquilo que a gente vive, até pelas provações, né? Porque nada vem pra gente além do que a gente consegue resolver.
Então, amanhã é um dia realmente da gente estar se conectando com essa centelha divina, né? Com essa força divina e agradecendo por tudo, tá? Amanhã não é dia de pedir, não. Amanhã é dia de agradecer. Ah, Paty, mas como tá o amor? Ah, Paty, como que tá no financeiro? Gente, amanhã é dia de agradecer, né? Não é de preocupar com se o fulano vai me ligar, se, né, se o ciclano tá com outra fulana. Não. Amanhã é dia da gente se conectar com o espiritual e agradecer por tudo que a gente tem vivido, até nos momentos ruins. Muito linda essa carta. Vamos lá para Câncer. Vamos lá, cancerianos. Carta de Agni, verdade. Olha, a carta da verdade, canceriano, vem falando para você que está na hora de você ser verdadeiro, né? Não adianta nada você fingir uma coisa, pode ver que é duas caras, ó. Né? Para as pessoas, né? Para as pessoas no geral, você finge ser alguém que você não é. Então, está na hora de você ser real, de você ser verdadeiro. Né? Tá, você mente para os outros, mas acaba você mentindo para si mesmo, tá? Ninguém, gente, às vezes as pessoas elas acham assim, eu vou mentir, ninguém vai descobrir. Uma hora descobre. Então tá na hora de você ser verdadeiro, tá? As máscaras caem, canceriano, tá? Então seja verdadeiro nos seus sentimentos, seja verdadeiro nas coisas que você passa para outras pessoas, seja verdadeiro com você mesmo, tá? Essa verdade aqui não é só a verdade de questão de ser falso, não. É na verdade dos seus sentimentos, é na sua verdade, né? Se você acha que você está fazendo tudo certo, é a sua verdade. Creia então na sua verdade. Então amanhã é um dia de ser verdadeiro com as pessoas, né? Mesmo que às vezes as pessoas fiquem magoadas. Às vezes, gente, a gente não tem que ser bonzinho o tempo inteiro, não. As pessoas, a maioria das vezes, as pessoas que são falsas, né? Que não estão agindo com a verdade. Elas são as pessoas que elas concordam com tudo. Tudo falam sim. Não, gente. Falar não é muito, muito saudável, sabia? Que às vezes falar não é saudável. Não adianta nada você falar sim e pelas costas você vai falar assim: ah, eu tô falando sim, mas eu não queria estar falando. Então, ó, canceriano, amanhã é dia de ser verdadeiro, tá? Abre o jogo com amor. Se você quiser jogar na cara da pessoa, né, aquilo que você tá sentindo, escancara. Com amigo, com família, né? E se você tem algo dentro de você que você não consegue admitir, é sua verdade. Encare a sua verdade, tá? Então amanhã é dia de quê? De encarar a verdade. Vamos lá, opa, tem aqui. Tatiana, vamos lá, Tati. Tatiana. Eu não entendi muito a pergunta. Tá sentindo um bloqueio. Ah, tá. Qual que vai ser a decisão do Geira em relação a você? Agora entendi. Peço a meus espíritos, guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho. Gente, tá faltando só seis, hein? Peço a minha cigana do baralho que abre o baralho pra Tatiana. Tá sentindo uma energia de bloqueio. Ela quer saber qual vai ser a decisão do Geira em relação a ela. Capricha, cigana. Capricha. Vem caprichar. Capricha. Vai ser. Capricha, vem caprichar. Capricha. Capricha, minha cigana. Capricha. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão. Gratidão. Gratidão, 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 gratidão. Sempre. Vamos lá. Carta da Taça de Ouro. Carta do Sol. Olha, você está sentindo um bloqueio? Pode parar. Energia positiva aí, Tati. Porque, ó, a espiritualidade vem falar com você. Tá muito positivo, tá? Uma energia de sucesso para você. Não tem bloqueio mais, não, tá? E eu vejo, ó, ele decidindo um relacionamento com você. Mesmo que isso seja um processo lento, tá? Então, ó, positividade aí. Vai fazer sua oração, vai, ó, não tem nada bloqueando mais. Acabou, não tem bloqueio. Olha aqui. Três cartas maravilhosas e uma espiritual, falando que não tem mais bloqueio, tá? E ele vai estar aí, realmente. Querendo um relacionamento com você. Não de repente ele peça de uma vez, ah, vamos, não. Vai ser um processo lento, mas sim, eu vejo vocês ficando juntos, tá? Não tem bloqueio mais, não. Então agora, ó, energia pra cima, energia positiva. Ah lá, Ana Paula, é verdade, Ana Paula. Ninguém é tão bom o tempo inteiro, né? É. Boa tarde, Marilene. Alice.
Boa tarde, Dri. Eita, boa tarde, Dri. Alice. Opa, a gente tá faltando só cinco, hein? Só cinco pra sortear lá a consulta com a boca de café. Peço a meus espíritos, guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho, que abre o baralho pra Alice. Ela quer saber se, né, não vai ser no próximo encontro, mas esse pedido de namoro sai. Capricha, minha cigana. Capricha. Se for demorar, mostra aqui, tá? Capricha nesse cigana, vem caprichar. Esse pedido de namoro sai. Capricha, cigana, capricha. Vem caprichar, capricha. Vem caprichar. Capricha pra Alice. Capricha pra Alice, vem caprichar. Capricha, minha cigana. Vem caprichar, minha cigana. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão. Gratidão, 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 gratidão. Eita, gratidão sempre. Carta do urso. Carta dos trevos, carta. Não, tá? Não sai. Tem coisa aí. Tem que saber se tem realmente magia aí, tá? Não, não vai sair. Aqui, ó. Carta do urso, carta do trevo. Essa carta do trevo, ela não é positiva. A carta da ferradura, que podia ser positiva, mas tá negativa porque tá do lado de duas cartas ruins. Não sai. Tem que perguntar se tem magia, mulher. Senão, se tiver, tem que desfazer urgente. Então vamos agora para o signo de Leão. Vamos lá, Leoninos! Carta da iluminação, Súria. Carta da iluminação vai estar falando que realmente a sua energia amanhã vai estar muito boa, tá? Você vai estar muito positivo, você vai estar aí muito alegre com a família, no trabalho, tá? Você vai estar querendo resolver questões familiares, questões relacionadas à amizade, no trabalho, se surgir algum problema. Você vai resolver, tá? Então, vai ser um momento muito bom aí pra você amanhã, Leonino, tá? A energia tá poderosa, a energia tá de tranquilidade. Trabalho, você vai estar tá agindo de maneira consciente. Você tá bem com você mesmo, não vejo ansiedade, não vejo preocupação, tá? E vai ser um dia muito bom. Então, pode ter reconciliação, pode ter assim um novo amor, pode surgir um novo emprego, tá? Então, eu vejo aí pra você que vai ser um dia muito propício, tá? Você tá querendo notícias de pessoa do passado? Pode surgir, hein? Gente, as meninas estão colocando aí, ó, o meu Instagram é @partedacigana_do_baralho e @axé_e_magia. Quem não se inscreveu ainda no meu outro canal, o Axé e Magia, corre lá, tá? Tá tendo mantra todos os dias e também rituais, tá? Eu vou colocar lá um para prosperidade com feijão. Não sei se vai sair hoje ou amanhã. Mas fica de olho, tá? Gente, pergunta só com superchat de R$ 10, tá? Então vamos lá agora pro signo de Virgem, né? Vamos lá, virginianos. Carta da imortalidade, carta de soma. Olha, virginiano, vem a carta da imortalidade vem falando para você que as coisas elas não acabam, né? Às vezes a gente fica desanimado, às vezes a gente fica preocupado com tudo. Olha, tudo, nada, né? Se acaba. A gente tem uma vida além dessa, a gente tem uma vida. Às vezes a gente fica desanimado, ai, nada vai dar certo. Primeiro, foca em viver o presente, tá? Foca em viver o presente porque a gente tem uma vida além dessa, né? Então foca aí. Foca nos problemas agora, tá? Não fica pensando demais no futuro, tá? Se tiver que resolver alguma coisa urgente, resolva. Se tiver que se reconciliar com parentes, com pessoa amada, tá na hora, é para fazer as coisas agora, nesse momento, tá? É para viver o presente. O futuro a gente planeja sim. Só que a gente tá vivendo um momento delicado que a gente nem sabe como vai ser o futuro. Então, vive bem o presente aí. Porque, né, depois dessa vida ainda tá em continuação, né? Eu acredito, e a maioria das pessoas que têm certeza que estão aqui assistindo também acredita, né? Então, tá na hora de você focar nas questões práticas e do agora, tá? Então, se precisar se reconciliar, se reconcilie. Se quiser casar, case, né? Se quiser pedir alguém em namoro, peça. Então, é pra viver, viva, tá? Não fique sofrendo pelo futuro, não. Porque a gente tem vida, além dessa vida, a gente tem uma vida pela frente, tá? Então, pode sim ter um novo amor, dependendo de você. Pode ter um novo emprego, dependendo de você, tá? E foca aí em resolver questões do trabalho agora. Não sofra antecipado em relação realmente ao futuro, que a gente não sabe, né? E as coisas irão acontecer aí, como tem que acontecer, a gente resolve,
né? A gente resolve as coisas, mas se a gente ficar pensando demais no futuro, a gente fica louco. E a gente tem que pensar isso. Depois dessa vida ainda tem mais. Tá bom? Camila Marques, deixa eu anotar aqui. Gente, tá faltando só quatro. Com o da Camila, tá faltando só quatro. Ok, vamos lá. A Camila quer saber sobre o relacionamento dela com o Jefferson Fabiano. Boa tarde, Camila. Peço meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho que abra o baralho para Camila Conceição Marques, 4 do 12 de 82. Ela quer saber sobre a vida dela com Jefferson Fabiano Alves da Silva, 23 do 3 de 83. Como que vai, né, o relacionamento deles? Como que vai ter? Capricha, minha cigana, capricha. Capricha, como que vai. O que vai acontecer no relacionamento da Camila e do Jefferson? Capricha, minha cigana, capricha. Vem caprichar, capricha. Capricha, minha cigana. Capricha pra Camila, vem caprichar. Gratidão, cigana, gratidão, cigana, gratidão, cigana, gratidão, cigana, gratidão, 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 sempre. Carta dos ovos, tá? Brigando, tá discutindo? Que aqui tá falando que tá discutindo. Carta da cruz, carta do jardim, ó. Tô vendo aqui brigas, discussão. Tá separado? Porque tá mostrando aqui que, ó, tá brigando, tá discutindo, tá complicado o relacionamento, não tá fácil, tá? Eu vejo aqui realmente momento complicado no relacionamento, tá difícil, mas, tá? Se você tiver muita força de vontade, se você quiser brigar, ah, muitas brigas, tá? Aqui a carta dos ovos fala isso, tá? Mas tá falando, ó, se você realmente acha que esse relacionamento vale a pena, tá? Apesar de todas as brigas, eu vejo aqui, ó, tá? A cruz é batalha, né? É você batalhando pelo seu relacionamento. Eu vejo vocês entrando num acordo. Eu vejo vocês realmente voltando aí às boas, tá? Então, ó, tem briga, tem discussão. Então, cabe a você aí a tentar apaziguar. E eu vejo vocês voltando aí às boas e o relacionamento voltando a ser feliz, tá? Tem amor, tem sentimentos, tá? Apesar das brigas, tem amor, tem sentimentos, sim. E precisa então de você que tá sabendo, né, da coisa, você administrar aí. For brigar, sai fora, não briga não. Deixa a pessoa falando sozinha, ignora certo tipo de coisa e lute aí, porque eu vejo vocês se reconciliando, essas brigas acabando, tá? Faz uma oração, acende uma vela pro seu anjo da guarda e pro anjo da guarda dele e pede para acabar com essas brigas, porque eu vejo acabando, tá? Então, tem que perguntar, Camilo. Tem que perguntar para o baralho se tem alguma magia, se tem alguma força. O baralho responde, tá? Vamos lá, então, agora para o signo de Libra, Libras. Vamos lá para Librianos. Carta de Indra, natureza. Olha, amanhã tá um bom dia para caminhar, tá? Amanhã tá um bom dia aí para caminhar. É, máscara, tá, gente? Uma caminhadinha básica, viu, ô Libriano? Ou se não, vai até fora de casa, sente o sol batendo no rosto. Tá, amanhã dá um dia bom para esse tipo de coisa, para estar em contato com a natureza. Tem uma plantinha, vá aguar a plantinha, tá? É bom ter essa energia. A energia também boa para a família, tá? Relacionamento está excelente, tá? Um relacionamento existente, não vejo amor. Para quem tem trabalho, também o trabalho tá bacana. Então, a energia realmente amanhã para o Libriano tá boa, tá muito boa, tá? E se tiver, puder ter contato com a natureza, vai estar aí, ainda energizando muito, muito mais, tá? Então, amanhã, tranquilo, saúde boa, energia familiar boa, tá? Na verdade, sim, uma estabilidade boa, tá? E se puder dar uma caminhadinha lá, ó, perto de algum lugar, ou se tiver planta, vai mexer com planta, para poder estar aí, trazendo mais energia poderosa, ok? A vela é branca, pode ser vela branca, Camila. Vela branca, palito, normal, tá bom? Bebendo minha água. Vamos lá agora para Escorpião, né? Vamos lá, Escorpião. Carta, eita, carta de Rada. Eita, essa carta, olha, gente, olha que carta linda. Rada é maravilhosa. O que que a carta de Rada fala? União dos opostos. Você aí que tá querendo reconciliação, tá? Você que aí, né, tá começando um relacionamento, mas a pessoa é totalmente diferente de você? Pois é, sabia que os opostos, eles conseguem se completar? Pois é, tá falando isso aqui.
né? Você está começando um relacionamento, mas de repente você não está, ai, estou com medo, isso não vai dar certo, né? E está com aquele medo, com aquele desespero. Olha, se joga, aproveita esse momento, porque realmente os opostos aí é que vão se completar, tá? Se está querendo uma reconciliação com o seu amor, também é um bom momento, tá? E você que tem o seu parceiro, começa a respeitar as diferenças dele, que às vezes tem briga por causa de diferenças. Não, começa a respeitar a diferença, as diferenças de vocês dois, que vocês vão ver a harmonia surgindo do casal aí, tá? Como eu falei, reconciliação tá boa. No trabalho, também, a sua opinião, né, pode ser contrária ao outro, mas se vocês conversarem, entra num acordo e acaba fazendo um bom trabalho juntos. Bom momento aí para estar procurando um novo emprego. Pode ser algo diferente daquilo que você idealizou e que vai te trazer retorno bom. Saúde está excelente. E respeito aí também em relação à individualidade da sua família. Cada um tem o seu ponto, né, diferente da gente. A gente tem que respeitar. Linda essa carta aí, viu, Escorpião? Ó, aproveita aí, hein? Aproveita os opostos aí, né? E esse oposto pode ser uma coisa boa para você. Vai te trazer, vai te agregar coisas que você não tinha. Muito, muito bom. Ai, Leandro. Ai, mesmo Leandro. Vamos lá agora, Sagitário. Gente, lembrando que depois daqui, tá? Eu vou fazer hoje live de Leão, Virgem, Libra e Escorpião. Para agosto, tá? Já as previsões mensais para agosto. E nessas lives, gente, tem promoção de leitura da Borra do Café. Vai ser baratinho. Tem promoção de ritual. Tem promoção de leitura de baralho. Então, vocês fiquem ligados. É só nessas lives, tá? Aí depois a pessoa vê e depois quer me pedir lá no privado. Não. É na hora da live através do superchat, tá? Então, fiquem ligados. Vamos agora para o Sagitário. Carta de Saravaste, conhecimento, tá? Olha, bom momento para você, sagitariano, fazer aquele curso, tá? Fazer um curso, se aprimorar aí na sua profissão, né? Ou estudar para algum concurso, aproveitar, né, que tá na quarentena e estudar, tá? Tá um bom momento para você melhorar o seu currículo aí, né? Pegar o currículo, dar uma olhada, incrementar, levar, porque eu vejo emprego chegando, tá? Pode estar se relacionando com alguém, você que está solteiro, com alguém que lida com conhecimento, professor, alguma coisa, pedagogo, alguma coisa em relação a essas profissões, né? Então você pode estar se relacionando. Nos relacionamentos, você está precisando de uma reconciliação? Use o seu conhecimento, tá? Seja uma pessoa sábia, tá? A pessoa sábia, ela evita briga. A pessoa sabe, ela traz a reconciliação, ela traz a harmonia para dentro de casa, tá? E aproveita aí também esse conhecimento para estar apimentando o relacionamento, tá? Saúde tá boa, energia da família tá boa, que você pode trazer aí reconciliações, até uma harmonia, de repente estava em alguma confusão. No trabalho, você vai ser muito bem visto, tá? Porque você vai estar colocando seus dotes aí de conhecimento no trabalho e você vai estar tendo retorno, né? Então, essa energia de conhecimento, aproveita, viu, Sagitário? Porque amanhã é dia disso, certo? Muito bom. Esse baralho é maravilhoso. Esse baralho é lindo, ele é todo lindo, muito lindo mesmo. Vamos agora para Capricórnio. Vamos lá, Capricórnio. Carta, eita, Ganesha. Ganesha traz o que para Capricórnio? Aquilo que Capricórnio gosta, né? Prosperidade financeira, né? Ganesha vem trazendo prosperidade, abundância, tá? Ganesha vem trazendo saúde, tá? Ele vem trazendo união familiar, tá? Ele vem trazendo possibilidades de novos cargos na empresa, até mesmo salário melhor, emprego para quem está desempregado. É na questão de prosperidade num total, tá? Amor, não vejo novo amor, mas amor que já que existe com energia melhor, tá? Abundância, pode até entrar um dinheiro inesperado para você aí, Capricorniano, tá? Ganesha traz realmente essa prosperidade. Vamos lá? Para Aquário. Opa! Ganesha aqui traz abertura, né? Aquele lá traz a prosperidade. Esse aqui tá trazendo a abertura de caminhos, né?
também ligada à prosperidade, né? Abertura de caminhos aí na saúde, abertura de caminhos. De repente você está querendo conquistar, fazer um negócio, é um bom momento para estar fazendo um novo negócio financeiro, tá? Abertura aí nas questões amorosas, de repente está trazendo amor, né? Querendo novo amor, então trazendo aberturas, tá? Aquele Ganesha lá, o de Capricórnio, ele traz a prosperidade, esse aqui traz a abertura para a prosperidade, né? Aquele lá traz até uma facilitação que vem até você. Esse aqui, ele vai abrir portas para que você, né, conquiste a sua prosperidade. Então, se você quer trabalho, vai atrás do trabalho, porque está te abençoando. Quer saúde? Vai cuidar da saúde, né? Você vai ter que se proteger, né? Não vai fazer coisas que não pode, né? Então, você vai se cuidar. Na família, você não quer discussão? Então, você vai ser o apaziguador, né? No relacionamento, você quer esse relacionamento mais apimentado? Você é que vai tomar a atitude. Então, esse Ganesha aqui, né? Ele traz o quê? A abertura para que você tenha aquilo de melhor, tá? Isso em todos os setores da sua vida. Agora vamos fechar com peixes. Carta de Krishna. Eita, que lindeza. Ai, que lindo. Carta de Krishna é o quê? Alegria. Então, amanhã vai ser um dia de muita alegria para você, viu, pisciano? Então, você vai já. Sabe quando você acorda besta e fala assim: por que que eu tô alegre à toa? Porque tá vivo, né? Então, amanhã vai ser um dia de muita alegria, um dia de energia positiva. Onde você chegar, você vai trazer alegria. Se trabalha, no trabalho você vai fazer as coisas com muito mais alegria, com muito mais vontade, né? Na família, você vai trazer alegria onde você chegar, né? No amor, você vai estar se sentindo mais alegre e você vai passar essa alegria para o seu parceiro, tá? Pode começar um relacionamento aí novo, tá? Tá com essa energia boa, pode conquistar aí um emprego, porque na hora da entrevista você vai estar com essa energia tão boa que vai passar para a pessoa que está fazendo a entrevista. Então, amanhã é um dia muito, muito propício, de muita energia positiva para você, viu, pisciano? Então, essas foram as previsões, né, para o dia 21 do 7 de 2020. Infelizmente, né, gente, não teve sorteio por causa de quê? Ficou faltando só quatro. É, ficou faltando quatro superchats para ter sorteio. Que pena. Que pena. É, pois é. Então, gente, muito obrigado. Quem deixou seu joinha, quem fez pergunta, tá? Quem fez superchat, né? E quem veio, deu seu boa tarde. Muito, muito obrigado. E eu volto daqui a pouquinho com a previsão para o signo de Leão para agosto de 2020. Então, quem for leonino, ó, fica ligado. E lembrando que nessas lives tem promoção, tá? Tem promoção muito boa, assim, a preço de banana, como diz. E não percam, tá? Já, já eu volto. Beijo, gente. Obrigado. Até mais. Opa, fechando. Meu telefone.